will come, friends will go. They all seem to change while I'm still the same. 'Cause I just can't let go. Gente, a gente tá indo lá no Glacier 3000, no Letebre, Le Diablere. E estamos pegando o trem agora às 7 horas. Na Gare, como é o nome dessa Gare? Lausanne Gare. Primeira vez que eu venho aqui, gente, eu não conheço nada, não sei nada. Nós vamos aprendendo juntos. Eu acho que é isso. Gente, a gente tá aqui na estação ou Gare que fala? Gare. Gare de Aigle. Eu acho que. Eu acho que esse trem aqui só vai partir às 7h50. Será que é esse mesmo? É, ali na plaquinha tá escrito Diablerê ali. É. Lovers come, lovers go. Cause I still love them all, and my heart's not to blame, it's just the way it is. Aqui é dentro do trenzinho, tá vendo? O trem tá fechado ainda, mas eu entrei pra ficar aqui dentro esperando. É uma estação, uma cidade pequenininha, né, chama Aigle. Eu vim naquele trem branco ali, estão vendo? Eu vim naquele trem de Lausanne, aí desci nessa estação. Olha os trens parados, olha a montanha lá em cima. Aquele trem branco que tá saindo ali, ele vai pra Lausanne. Eu vim desse branco. Olha lá as montanhas, que legal, com neve, que lindo. Vou filmar tudo pra vocês. Ai, chegou meu café. André foi buscar um cafezinho. Daqui a pouco acho que vai encher de gente aqui, né? Trouxe meu café? Chocolat. Chocolat? Chocolat chave. Merci, monsieur. Emotionless in this world of stories.
Fixed in a framework that is moving.